É uma coisa que as pessoas elas não estão habituadas, pelo menos não nos últimos meses. Pô, mas se o juro nos Estados Unidos cai, a Bolsa sobe. E se o juro nos Estados Unidos cai, teoricamente o dólar ele está perdendo força. E hoje a gente está vendo um movimento que as pessoas não estão habituadas. É o juro nos Estados Unidos cedendo e cedendo bem, com os índices de ações cedendo e cedendo bem, o Nasdaq está caindo, né? Que é o índice de tecnologia caindo mais de 3%, o SP caindo mais de 2% no dia de hoje, e o dólar se valorizando. Ou seja, subindo. Esse cenário é o mercado com medo de uma recessão nos Estados Unidos? Tem duas coisas que eu acho que estão valendo para esses pregões que começaram na quarta-feira, em particular, tiveram ameaça de começar na semana passada. A primeira coisa é o mercado perder um pouco da cara de pau e olhar para o valuation. Das empresas de tecnologia com um pouco mais de honestidade. <laughs> né? A NVIDIA valeu o que vale, colocando como estava na semana passada, antes do resultado dela, um, uma relação preço-lucro de 86 anos, implicava no, em acreditar numa taxa de crescimento dos lucros dela que estava muito acima do que a gente pode considerar razoável. Né? Ah, e isso vem sendo dito por alguns analistas há algum tempo. O setor de tecnologia foi o setor que puxou a valorização dos índices acionários dos Estados Unidos de 2022 para cá, com o bom das crenças em relação à inteligência artificial. O que, que eu vou chamar de crenças? O conjunto de expectativas dos analistas em relação aos ganhos potenciais ao longo de uma ou duas décadas é, decorrentes da introdução da inteligência artificial em diversos campos de negócios. Então, o mercado valorizou em 2022 5 trilhões de dólares, que era parte do valor que ia ser criado pela inteligência artificial ao longo de uma década. 23 foi mais outro tanto e agora estamos indo de novo para outro <laughs> tanto, como se não tivesse fim esse processo. O mercado em algum momento vai pra, pra, precisava parar para pensar qual é de fato o ganho potencial da inteligência artificial e quem iria capturar que parte desse ganho da inteligência artificial. Isso também vale para as projeções maluquíssimas em relação aos ganhos da Tesla com baterias, e já diminuiu agora é com táxi, daqui a pouco é com aeroporto, daqui a pouco é com peruca, com o que vier que o Elon Musk <laughs> o que fizer. Para a empresa continuar valendo o que vale, tendo um lucro inferior em nove vezes ao da Toyota. Ela tem um lucro de um bi, um bi e pouco, a Toyota fez lucro de nove tri, nove e meio, e a Toyota vale menos que a metade da Tesla. São coisas que essas, esses beliefs foram, é, vamos dizer assim, turbinando o movimento de alta das bolsas americanas, levando o setor de tech à liderança do Valuation. E os outros setores estavam ali abandonados. Uhum. A gente começou a ver um movimento de rotação. Um mês, três semanas atrás, foi interrompido com o susto da semana passada, e hoje não tem rotação, porque o que ameaçou subir na semana passada já caiu, né? então o pessoal saiu de tecnologia e comprou, começou a comprar utilities, começou a comprar finanças, todo mundo já está vendendo esse troço e está vendendo tecnologia, a NVIDIA caiu. A, a, a Amazon está caindo agora, não sei quanto, mas é bom a gente não dizer porque é. vai mudar. Intel despencou uma coisa pavorosa. Quem não estava caindo era a Meta, porque ela estava já bem descontada. Então, eu acho que uma parte desse movimento que a gente está vendo hoje é o pessoal saindo de bolsa, porque o movimento de bolha ele tem uma característica. Né? Se você olhar a bolhozinha, ela está aqui no no fundo da taça, e a bolha começa a subir. E todo mundo acredita, eu vou conseguir surfar nessa bolinha até o último milímetro antes da bolha entrar na atmosfera e quando ela estoura. Todo mundo acredita que consegue fazer isso. Então fica todo mundo com o dedo no gatilho. Gritaram por algum motivo em relação a alguma coisa completamente diferente. As ações de tecnologia começaram a cair e todo mundo começou a vender. Porque, porque já ganhou muito dinheiro. Uhum. Então hoje está todo mundo saindo de tecnologia, está saindo do que começou a comprar dos setores convencionais e indo para as treasuries. Associado a um movimento que começou algumas semanas atrás, com a redução da inflação, de valorização das treasuries, que estavam se depreciando, porque o mundo ia acabar, porque ia ter inflação, o mundo uhum. pegando fogo, os Estados Unidos emprega muita gente... Agora as treasuries estão se valorizando, o dólar está se valorizando e as bolsas estão despencando. Uhum. Eu acho que é um movimento que, que tem muito mais a ver com uma alocação excessiva e, e teimosa em, em tecnologia e que estava olhando com um pouco de desconfiança ainda as treasuries. Então, eu acho que tem uma rotação de fato, mas não é intra equities, né? Uhum. É de equities. É de ações para títulos. Legal. Ah, e isso deve mexer com todos os portfólios globais, com todas as carteiras globais. E acaba pegando o Fed nessa contramão. Ele foi atropelado, ele estava todo cauteloso, não sei o quê. é <laughs> a pessoa já começa a falar em recessão. Blá blá blá. Hoje eu já vi um monte de analistas no Twitter. Eu parei de olhar o Twitter, sabe? Parou? Ah, é. Tóxico. Um... Né? É tóxico. É muita bobagem, né? Então... Ah... Eu gosto mais do Instagram que tem tem Olimpíadas é, é mais bonito não. tem gente <laughs> bonita ah, cachorrinho e é, muita gente falando desses riscos da recessão nos Estados Unidos mas é difícil um país sair da situação que estava até o mês passado e cair numa, numa recessão sobretudo porque ele não está fazendo uma política fiscal que seja direcionada à recessão. Então eu acho que o que está prevalecendo, eu posso contrariar os meus amigos macroeconomistas que estão dando um peso no, na discussão do Fed, que não uhum. sei o que. Eu acho que nós estamos vivendo um momento de realocação de carteira, que pode seguir em frente ou não, mas é um movimento de realocação de carteira, não tenho dúvida nenhuma. Perfeito. Você trouxe esse ponto, né? Porque o Fed ele tem esse mandato dual, né? Que as, pessoas, que as pessoas falam, que ele, pô, meu objetivo é trazer a inflação para a meta, que é 2% ao ano, mas eu não posso deixar a peteca cair na atividade. E até na reunião dessa semana, o Fed estava o quê? dando ênfase. Cara, inflação. Pô, eu tô vendo aqui uma desaceleração da inflação, tô vendo a inflação, mas ainda falta um tantinho para chegar na minha meta, que é de 2%, mas eu estou vendo sinais legais aqui e tal. Só que nessa reunião, ele falou: ah, tem um mandato dual. Então eu estou olhando a inflação, porém não vou deixar a peteca cair aqui na atividade. né Então, aí vai uma pergunta para você. Você acha que esse é um indicativo de que o Fed, de fato, Vai cortar a taxa de juros na reunião de setembro? Porque agora ele começou a olhar a atividade. E você trouxe também, é né? Muito legal essa, essa visão lá no início do, da nossa conversa, de que, pô, uma alta de juros, ela tem um efeito, começa a ter efeito na atividade econômica ali de um a quatro trimestres. Então, eu vou colocar metade aqui, seis a nove meses. Só que ela vai gerar um efeito até três, quatro anos. Que você trouxe. É, então, você acha que, pô, o Fed agora ele falou, putz. É essa, aquele efeito lá, essa política toda contracionista ainda está gerando efeito aqui. Acho que eu vou começar a cortar, porque o cenário está ficando preocupante. É Gui, assim: o, o Fed tem um mandato dual na placa. É. É, eles usam o, o, o mercado de trabalho e o hiato do produto com muito rigor desde sempre, não para saber se o bem-estar da sociedade está bom ou ruim. Né? O, que a gente, o que alguns economistas querem saber aqui. Não, a gente precisa olhar como Estados Unidos o mandato dual, a gente não pode esquecer dos trabalhadores. O Fed não está interessado nos trabalhadores, para ser muito franco. Ele está interessado no salário. Eles levam a sério a ideia de que a inflação tem duas raízes, commodities e salário. Se o mercado de trabalho está apertado, salário tende a subir se a produtividade não subir junto. Então, eles olham tudo isso. Eles, olham, eles são muito, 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 muito é, é, obcecados com isso. A Janete Ellen, que tem a sua carreira acadêmica extremamente vinculada à economia do trabalho, teve muito sucesso na carreira dela como dirigente do Banco Central, começou lá em, no Banco Central de São Francisco. Na minha opinião, por causa disso, pela, pela capacidade que ela tinha de entender o mercado de trabalho e o mercado de trabalho ser. Um, um, uma matéria-prima tão importante para os modelos do, de decisão do Fed. E o que a gente viu é, recentemente foi uma queda da inflação num nível bastante razoável. Eu acho que a queda da inflação está associada ao desmonte daquelas ideias que surgiram com muita força depois da pandemia. Que fizeram a inflação subir até os 7, 8% nos Estados Unidos, que deixou todo mundo desesperado, todo mundo achava que a inflação ia voltar à década de 80. E, e, porque o problema era, era, era a descontinuidade da, das cadeias globais, protecionismo, etc., etc., etc. Olha, eu acho que o mundo se adaptou, tem, tem bem sobrando em tudo quanto é lugar, não tem, não tem é, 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 escassez de oferta de nenhum bem, exceto um mercado ou outro que é normal. Ah, o efeito da, da, da instabilidade climática ele é compensado hora ou outra, e as commodities caíram suficientemente. E a economia, apesar de estar tá crescendo com o mercado de trabalho forte, a inflação está se desacelerando, numa velocidade menor do que todo mundo desejava, mas numa velocidade, mas está desacelerando. O mercado de trabalho esse é o, é, o, é, o, é o ponto mais importante. Mais uma vez, a Janete Ellen é, é, tem ensinamentos para a gente. A gente não pode olhar os dados mensais. Essa histeria começou hoje por causa do, dos dados do, do payroll. O payroll veio abaixo do esperado, é a recessão. O fundamental é olhar dados trimestrais e não dados pontuais. Dados de alta frequência atrapalham as decisões do formulador de política. Olha, isso a Janete Ellen falou, eu me lembro muito bem, em 2008, quando o FED estava monitorando a, a possibilidade de ter estourado a bolha uhum. a, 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 a imobiliária nos Estados Unidos, e já era, nessa época, a presidente do FED de São Francisco. Então, eu, eu acho assim, a possibilidade de ter uma recessão nos Estados Unidos é muito menor do que a probabilidade de não ter uma recessão com os dados que a gente acumula trimestralmente. Perfeito. Se esses dados que estão saindo agora se confirmarem nos próximos trimestres, então a gente vai ver uma recessão. O fato é que a gente não vai ter recessão, a gente não vai ter uma queda do PIB no terceiro trimestre.